Sejam bem-vindos a mais um vídeo neste canal. Fala. Gente, agora sim, oficialmente começando esse vídeo aqui neste canal. Depois dessa abertura fofa. É domingo, né, gente? Domingo. Eu vou dividir com vocês um pouquinho aí do nosso dia de hoje.
Estamos em casa hoje só eu e os meninos, o marido teve que trabalhar. Até por isso também que o nosso domingo começou diferente, porque normalmente hoje no domingo de manhã a gente costuma levar os meninos à igreja, mas hoje ele precisou trabalhar, trabalhou ontem e está trabalhando hoje. Mas tá tudo bem, né, gente? Não é sempre. E esse cliente tinha uma certa urgência, então ele prometeu entregar e ele vai entregar. Inclusive, eu acho que mais tarde a gente vai pra São Paulo pra fazer essa entrega, a gente vai levar os meninos pra dar uma voltinha, né? E é isso, vou dividindo com vocês aqui o nosso dia, tá bom? Vocês viram aí que eu já organizei a casa, porque eu organizo a casa todo dia, gente, não tem jeito. Vou colocar umas roupas pra lavar, já que eu estou em casa, sempre que eu tô em casa no final de semana, gente, sábado, domingo, eu lavo roupas, porque ajuda muito a minha semana, agiliza bastante os meus dias na semana, são sempre muito corridos. E é isso, vou organizar o almoço que tá pronto. Eu explico pra vocês melhor por que que o meu almoço tá pronto, desde ontem, na verdade. E é isso, espero que vocês gostem desse vídeo. Se você gostar desse vídeo, não esquece de dar seu like. Se você não é inscrito, te convido a se inscrever, tá bom? E espero realmente que vocês gostem. Simbora que eu vou colocar a roupa na máquina agora. Também eu tiro pra regar minhas plantas. E essa aqui, que é a peixinho, ela tá sentindo muito esse frio, gente. Não sei, ela tava crescendo assim, tão linda, mas ó, tá caindo todas as folhinhas dela. Ela não tá gostando muito desse frio extremo, não, viu? Aquela ali, eu não sei qual é o nome, tá bem, né? Tá tranquila. E essa aqui é uma muda que eu tô criando na água da peperômia. Também tá de boa, ó. Tá com folhinha nova, tá tranquila. Hoje eu rego todas elas, né? Todas que precisam de rega abundante, enfim, eu faço hoje também. E eu adoro, gente. Eu amo minhas plantinhas. Deixa eu contar pra vocês sobre a história do almoço. Porque eu falei que o meu almoço estava pronto. Ontem, o Hermes foi trabalhar, mas segundo ele, viria almoçar em casa. Então tá bom, vou fazer bastante estrogonofe, porque os meninos gostam bastante, ele também gosta. E aí eu falei, né, pra não ficar sobrando um monte. Pois bem, não veio almoçar em casa. Olha o tanto de estrogonofe que sobrou. Essa vasilha é grande, gente. Olha o tanto. Sinto muito, né? Vamos ter que almoçar ele hoje. E o arroz também não sobrou muito, mas a gente come pouco arroz aqui. Então, vou esquentar, né, esses dois. Vou cozinhar esse brócolis pra fazer uma saladinha de brócolis. O Hermes fez uma vinagrete no sábado pra servir junto com a vinagrete. E vou fritar essa batatinha aqui da Bem Brasil, essa batata crinkler. Gente, é perfeita essa batata. Vou fazer na air fry. Fica uma delícia pra gente comer. E aí, vou montar uma mesinha pra gente almoçar. E vai ser isso, gente, porque olha o tanto. Olha o tanto que sobrou. É muita coisa, né? Sem condição. Não, vamos aproveitar. Gente, que gracinha que é esse jogo dos meninos, ó. Aqui pro Arthur, pro Heitor. Pra mim e pro Hermes, eu escolhi... Que veio junto, inclusive, junto com esse jogo, veio esse daqui. Que é a coisa mais linda. Eu não sei muito bem que tecido que é esse, gente. Mas ele é maravilhoso, sabe? Ele é bem grosso, bem acabado. E escolhi essa taça, que na verdade é uma taça pra água. Mas eu gosto bastante de tomar suco nela, né? E é uma mesinha simples hoje, gente. Pra comer o almoço de ontem, né? E escolhi também esse prato aqui, ó, que a gente comprou incrivelmente no atacadão. É, acho que a gente pagou R$7 em cada prato desse. E pensa num prato bonito. É, amor, tá quase pronto. Coisa mais linda. Agora eu vou terminar lá de preparar as coisas lá dentro.
pra colocar aqui a comida na mesa pra gente almoçar, porque diz alguém que tá com fome. Quero ver se vai comer mesmo, viu?